Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais uma stream. Mano, já há um tempinho não fazia lives. Até cortou o cabelo, mano. Eu tô calvo. E é isso, pessoal. Bem-vindos a mais uma stream. É, eu sei que sou, eu sei que sou. Quando é que vais revelar o mundo somos amantes? Enfim, pessoal. Espero que vocês gostem de estar comigo esta tarde. Vou ter umas horitas. Bem, umas 3, 4 horitas. Espero eu. Careca, mano, calvão de cria. Nem parece o mesmo gajo, eu sei. É triste. Ainda piste, mano. Tenho 5 dedos de testa, meu. Ai, bem. Mano, isto é uma cena chamada Multi-MC. Deixa-me aqui até partilhar para vocês. Vou partilhar até no coisa de React. Deixa-me aqui ver. Quem te raptou e te fez isso? A minha mãe. A minha mãe obrigou-me a cortar o cabelo. Pessoal, agora usa este launcher que é o Multi-MC, mano. Dá para adicionar tudo Minecraft, mods. Mano, é muito fixe. Já passei aqui alguns mods. Aqui tenho Minecraft com Optifine. Isso é Optifine. Mas este nem vale a pena porque é como se fosse dois Minecraft. Como se eu tivesse com duas contas logadas no mesmo PC. Ou seja, o que está no Minecraft não vai aparecer no Vejo outro. animais selvagens. Animais selvagens. Já tenho alguns, mas preciso de mais. Tens o. Ah, mano, há um animal que é aqui. Que é até era da minha zona. Que era tipo. Parece tipo um gato, meu. Agora esqueci-me. Ah, espera aí. Deixa-me aqui pesquisar. Lince. Lince. Já? Mas é outro nome. Já tenho. Espera aí. Há aqui muitos da minha zona. Tens o javali, tens a lontra, a raposa, a ganeta, o coelho bravo, o coelho bravo europeu, a águia real e a águia de asa redonda, o falcão peregrino, o bufo real e o milafre preto. Mano, vou-te mandar para o privado. Até te vou mandar o link do Google. Vou mandar para o Discord. Tens aí muitos para tirar. Clica nesse link, vai-te levar para uma página do Google. Espero ter ajudado. Ok, o que eu estava a dizer é que neste são muitas Minecrafts diferentes. Por exemplo, agora quero jogar sem Os que Optifine. tenho neste momento: urso, cervo, raposa, lince, leão, tigre, Tens aí muitos lobo, mais da página inicial, zebra. para até aparecer. Por exemplo, agora tenho Optifine, mas quero jogar sem Optifine, então eu venho aqui. Editar instância, desativo aqui a cena do Optifine, mano, deu um trabalhão para adicionar aqui. Enfim, agora é só iniciar. E agora vou iniciar esse Optifine, espero eu. Eu acho que é assim que é. Se eu não me enganei. Deixa eu ver. Aqui vai adicionar aqui a minha conta. E agora apareceu sem Optifine, se for aqui. Está sem Optifine e tenho aqui os meus mapas. O Reino Selvagem. Este aqui, por exemplo, agora podia até abrir o meu outro Minecraft. O Minecraft Launcher normal. Espera aí, vou espirrar. Perdão. E era o que eu tenho antes de fazer, de ter feito a transferência de contas. Contas não, de coisa. De Minecraft. E pronto, tenho aqui também o meu outro Minecraft. Enfim. Uma coisa que eu descobri, manos. Eu até vou fazer aqui. Eu desinstalei, mas eu vou até voltar a instalar na boa, até para vocês verem. Mano, eu consigo adicionar o sódio aqui. E o sódio é muito melhor que o Optifine. Ok, para adicionar o sódio é só vir aqui, adicionar a nova instância. Moderate, eu não sei o que é isto. E agora temos aqui o Simple Optimized. Ok, esse é o mal eu falo inglês. Mas pronto, é aqui o sódio. Tenho aqui 1.20 nananã, 1.20.1. Agora vai transferir isto e vai abrir o sódio. Até apareceu aqui já a distância dele. E aqui também dá para criar a distância. Eu vi aqui, mas também dá por aqui. Manos, juro, é muito bom. Deixa-me só aqui divulgar a live no.
No TikTok? No TikTok. No Insta? Vai, comp. Ah, não botas Seu jogar a bot. Valorant. Sou o bot, filha Sobe da. de rank. Mano, eu fui jogar com Valorant agora na Vacilion para ganhar competitivo, para ganhar rank. Mano, eu joguei, pá, perdi dois ou três combos, mas tipo, razoáveis. O último eu perdi 13-1. Fiquei MVP da minha equipa. Fiquei o bronze. Os outros tinham sido MVP. É tipo, os mesmos que eu ganhei, fiquei MVP da minha equipa. Tudo bem que podia sair da partida. Mas mano, tive um azar do caraças. Este cabrão foi para a platina. Também estava aqui, mano. Eu é que vou usar. Eu era diamante ou burro. Pois é, isso que eu estou a dizer. Foi exatamente isso que eu acabei de falar. Então, não abriu. Está a carregar, está a ver. Tu Ah, eras e aqui. gold e foi com que te mantinhas em gold. Eu também fiquei meio sem jogar. Eu podia ter subido ao descido mais cedo, não sei. Ah, e outra coisa. Eu não sei se vocês conseguem ver. Porque agora que não vou ver de certeza. Mas aqui embaixo. Espera aí. Ver se consigo fazer isto de uma maneira que vocês consigam ver bem. Calma lá. Onde é que está? Captura display. Ok. Tem que ser assim, mano. Aqui dá para ver o tempo de jogo que vocês têm. Tipo, quanto tempo é que vocês ficam com o jogo aberto. Isto é muito bom, mano. Agora posso contar os dias. Até me deixa ter isto desde o início, assim quando estava mais cedo do Reino Selvagem. E gostaria de saber quanto é que tenho aqui. Se bem que no Minecraft diz, mas não é a mesma coisa. Agora, só queria saber porque é que o Sadio não está a abrir. Ah, vá lá. Está a abrir, está a abrir, está a abrir. Espera, e passou para outra tela. Ah não, eu só abri o full screen. LOL. Está aqui. Isto é agora. Eu até vou. Espera aí, deixa-me fazer a cópia do Reino Selvagem do Minecraft para aqui. Este é muito bom. Esta é a música do CS Miami. Eu via tanto. Ok, abri pasta. Tem aqui o Reino Selvagem. Mando para aqui, para o ambiente de trabalho. QRSSBR, o jogo perfeito para o Dragon. Quero. Vou meter com ele. Eu acho, não sei, por acaso eu acho que fiz mal, não era por aqui. E yeah, até lagou. Mortuário assistente. Do que é que se trata o jogo? Mas pronto, como podem ver, já está aqui com o Fabric. Com o. Coisa, é muito bom, mano. Puta que pariu. Ah, isto agora lagou, não! Assistente de morgue. Assistente de morgue. Foda-se. Ok, já está. Pronto, está aqui. Tem muitos jumpscares e tens de descobrir qual corpo tem o demónio. Interessante. Deixa-me aqui passar para Minecraft. What? Ah, está aqui. Onde é que está? Parece Minecraft. Apareceu. Que é essa a acabar o meu curso. Nice, mano. Aí sim, hein? Mais voltar do que nunca. Agora a minha web não quer aparecer. Aí o caralho. Fit to screen. Não, enganei-me. Acaba terça. Nice. Aí sim. Mano, vai lá. Web. Ah, agora sim. E falta-me começar o trabalho para apresentar terça e aí.
Nice. Mano, olha aí, 300 FPS. Eu aqui com o Optifine estaria tipo a 200 só. Ok, agora estou 200. Ah, é que varia muito, estão a ver? Por exemplo, a parte mais lagada do meu mapa, que é aqui o lobby. Agora tenho um. O problema disto é que eu tenho que fazer os controles todos. Não, não, não. Acho que é só isto. Mano, aqui estou a 100 e tal, 80, vá, mas eu costumo estar a 40, 60, no máximo, dos máximos, 70, vá, quando estou no dia bom. Mano, e tu como que parece? Olha para isto! Caraças! Mano, o sódio esquece. Bate de frente com a coisa. E as armas é que estão um bocado esquisitas. Eu acho que eu tenho que configurar ainda. Vê-se bem o jogo. Eu sei que não dá para ver o jogo todo, ó gênio. Era para ver os FPS ali em cima. Até vou aumentar mais. Então, é isto que eu quero dizer. Tu sabes muito bem como o mapa aqui é legado. Mais do que ninguém. Espera aí. Pronto. É que assim eu fico na frente. Só se eu mover a web. Pronto. Está melhor? Deixa-me meter tipo, mete-me onde? Mete-me aqui. É a capa do Optifine mesmo. Mas de resto, está-se tranquilo. Ah, e depois tenho aqui as configurações normais. Eu só não sei como é que eu desligo aqui o POV. Eu queria desligá-lo e Não, não. tá aí uma Ok. cena que é tão mal. O que é que está mal? A tua cara. Pronto, agora sim. Muito melhor. Ai, mano. Espera, preciso de uma celular. Perfeito. Ai. Ah, e tem que adicionar o cheiro ainda, acho eu. Onde é que tá? Shaders. Eu acho que aqui. Ah, eu acho que tenho de ser outra cena à parte. Porque eu devia estar aqui. Por exemplo, com o modpack que eu jogo contigo, aparece aqui a cena dos shaders. E aqui não está. Eu acho que aqui no sódio tem que ser diferente. Ok. Deixa-me aqui voltar a meter tudo normal. Pronto. Acho que aqui não aparece. Enfim, deixa-me aumentar aqui o brightness. Eu acho que a única, se fosse reclamação, era a única reclamação que eu teria. De resto, perfeito. Mano, para gravar isto é muito bom. Acho que vou gravar um dos vídeos com o sódio. Porque esqueçam, mano. Para quem tem um PC de merda, isto é top beleza. Ok, mano, tá mais a precisar jogar um hardcorezito. Eu acho que vou criar uma hardcore aqui no instante. Deixa-me só ver aqui uma coisa. Para ver se consigo adicionar aqui shaders. Deixa-me passar aqui para o React. Isto é tudo mod, estão a ver? No chat reports. Aqui é assim, né? Eu tenho aqui por coisa de cheiro, mas ele não aparece. Isto aqui vai dar a mesma coisa. Oh, tá aqui, eu sou burro e não vi. Não vejo aqui nada. E eu acho que não está aqui. Eu acho que ali não aparece. O que é estranho. Pronto. E outra coisa que eu também tenho que ver como é que se ativa é o fog. Eu sei que dá para desativar, mas eu agora não sei. Porque no Nether é muito mal. Olha aqui, mano.
Eu fico tão contente de estar a ver isto. Lembram quando eu tinha um PC de merda? Um PC que mal chegava a 30 FPS, não conseguia abrir e jogar no mundo survival. E agora eu tenho este PC incrível. Se bem que está a precisar de um updatezito. Preciso limpar, de meter pasta térmica e assim. Tirando isso, está top. Mano, eu só quero descobrir é como é que eu meto aqui a porra dos shaders. Deixa-me dar aqui uma pesquisada na internet. Ai, porque é que eu tô doente? E ainda esqueci de divulgar no Insta. Já faço isso. Deixa-me ver. Como colocar shaders no sódio? Ah. O vídeo do Willzy. Anima a tua festa com Bancho Balloons. Oh, mano, dois anúncios, porra, enche tá que pariu. De água em 60 segundos. Hoje você vai aprender a transformar o seu Minecraft e deixar ele descontra aqui clicando em show. Ao ver, no caso, eu coloquei aqui é a coisa. do vídeo. Clique em opções e vem em gráficos, novas opções. Jogo muito mais rápido, completamente rápido. E automaticamente você consegue Não, isso é tudo opções aí coisa. no jogo e adicionar algumas coisinhas que vai deixar o seu jogo muito mais rápido que o normal. Ah, ele também adiciona aqui no menu opções uma nova categoria chamada shaders. Você clica aqui nela e automaticamente você consegue estar colocando shaders É aqui. no Minecraft. Tendo também várias opções que você consegue estar configurando, mas não naquele tema do Minecraft. É um tema completamente novo, com uma estética completamente diferente. É a pena você testar. Peraí. Como é que é debaixo da água com esse mod realista aqui, ó. Tem vários shaders bem da hora que você pode estar testando no Minecraft. Tendo também várias opções que você Mano, consegue devia estar estar aparecendo uma coisa configurando, chamada mas não Shader naquele Specs. tema do Minecraft. É um tema completamente novo, com uma estética completamente diferente. Você consegue O regular que aqui não algumas coisas aqui aparece? também para deixar o seu jogo mais realista. E se você clicar aqui agora em Shader Packs, você também consegue estar Pois, colocando mas não shaders da tem. mesma forma Que que esta o merda, meu? Minecraft. Eu vou colocar aqui. Que esta merda, mas não tem. Deixa-me ver aqui. Será que tem que ser uma versão anterior? Também pode ser isso. Deixa-me aqui ver. Criar instância. Nananã. 1.20.1. Deixa-me ver aqui. É 3.0. Raiders. Não, este aqui são outros mods. Acho que eu acho que é isso. Deixa eu lá testar. Então é este que eu tenho que abrir. Ok, enquanto este está a abrir, vamos ver uma coisa aqui no YouTube. Deixa-me mudar a tag. Como é que é? Ah, é just chatting. Deixa eu like no vídeo do Lilzy. E aí, Tanker? Seja bem-vindo à live, mano. Manos, eu já vou começar a jogar, só estou aqui a configurar ainda algumas coisitas. Não tenho pena da Glow. Ah, este já, eu estava a ver a live dele. O que é que porra é esta? When I created this place, Que tipo de lore é esta, meu? I was inspired by one thing. Joy. This Agora, was tô not curioso. supposed to happen. None of this. Ok, foda-se. Não! Tá da frente! What they wouldn't do as they were told. Merda. WTF, Ai, mano. Ai. Também não aparece. Caralho. Tenho que ver como é que se instala. Ah, e depois para eliminar a distância, é só vir aqui e apagar. Aí vai apagar tudo.
Será que eu tenho que adicionar por aqui? Eu estou a tentar. Por contexto, eu estou a tentar meter shaders no sódio. Que eu. Como sou acostumado com o Optifine, que é muito mais simples. Ainda não sei fazer isso. Ah, primeiro, deixa-me fechar isto. E trocar de música, por favor. Ok. Edita a instância. São os mundos. Tanto devia ser por aqui. Agora vai lagar. Ah, não. Então, peraí, deixa-me. Eu sei que aqui é nenhum ponto de Minecraft normal. Tenho aqui as coisas. Shader specs. Eu quero este. Então vai para aqui. Pronto. Não! Caralho. Fui burro. Não, não, não. Isso. A escolha da música é tua. Fica à vontade. Se eu ficasse à vontade, estava aqui a ver rap de anime. Não mergulho disso. Deixa eu ver se assim vai. Eu acho que não vai funcionar mesmo, mas pronto. Deixa eu ver aqui a ver outras coisas. Que porra! Ok. Ignorar. Eu não sou eu. Cooking, mano. Filha da puta, meu. Mas tem alguma cena para eu ver? Alguma cena engraçada? Isto é tudo, mano. Estes vídeos são todos fakes. Todos. Quase todos, vai. Não sei se este é. Estou a julgar. Não sei se é. Mandou o link dentro! Espera aí, eu tenho que ver isto! Mandou o link dentro! O cara mandou um link de um Espera aí! hentai. Um sub de 6 meses mandou um link de um hentai no chat. Caralho! Mano. Hentai Live. Capa, capa, Eu capa. posso mostrar esse link pra você. É? Mas ó, vem comigo. Puta, o cara se entregou pra caralho aqui, velho. Meu Deus. Mano. Mano, eu vou mostrar. Eu não posso mostrar. Eu vou ver como é que Puta é. merda, mano. Se liga, se liga. Enquanto isso, vou tentar resolver aqui as cenas. Caralho. Aqui, se liga. O mano tava no chat e aí ele foi falar um negócio. E ele não sabia exatamente como escrever. Ele falou, se chama tal coisa. Aí ele foi googlar, ele pegou o Ctrl Se entregou C, pra caralho. foi mandar o Ctrl V Puta merda. e Isto não deve ter sido há algum pegou o tempo, Ctrl não? C. E mandou que tava no Ctrl V antes disso. E era um link contato. Como é que é possível? Mano se entregou acidentalmente no meu chat. Caralho. O cara se expôs. Vazou tudo. A desculpa que ele deu foi. Pode parecer desculpinha, mas eu fui no banheiro e quando eu voltei, a live tava Ah, aberta mano, e ele essa estava desculpa online. não. Não entendi o que rolou até ver a mensagem que eu tinha mandado. Eu tô ligado das regras e sei que esse tipo de link não é permitido, mas não fui eu que mandei. Não, imagina, foi o Espera gato. minutinhos. Quer ver? Ele vai dizer que foi o gato, certeza. Claro, a gente acredita. Alguém Ele fez a pior misterioso, um desculpa. fantasma, entrou no meu PC Pois fez. e Uma mandou um desculpa de link. bosta, meu. Ah tá, é o jogo. E mandou uma mensagem errando o nome de uma parada. E aí depois corrigiu essa mensagem com um Ctrl V de AI. A gente sabe o que aconteceu. O seu nome é decepção da família. Mas eu tô disposto a te desbanir. Eu só vou ver que tipo de hentai é esse antes. Fui no banheiro e meu cachorro E mandou o dependendo hentai. do que eu ver, Parece que é você vai ficar banido.
Por ser aquelas desculpas que eu dava quando, lá no sexto ano. Quando dizia a minha professora de ciências. Ah, o meu gato comeu os TPC e o meu cão. E nem bravo, e o meu cão nem estava na mesma casa que eu na altura. O meu cão comeu os TPCs. Cara. Mano, foi a pior desculpa que eu inventei. Foda-se, só uma brecha da merda. Ah, já sei o que é. Já descobri como é que eu tenho que adicionar. É o Weedy Shader. Eu vou ler o título do... Encontrei. Minha namorada é um fanboy. O quê? Ai, Draga, não quer que ande nessa planeta. Coitado, ele vai me matar. Caralho. Mano, é com vocês. É com vocês. O mano se entregou pra caralho. Posso desmanir? A minha pior desculpa para trabalho em entregue foi que roubaram o trabalho e o meu estojo na rua. Espera, quem é que disse isso? Oh, mas é mais convincente do que o comer dos TPCs. As categorias. Eu acho que agora vai, chato. Coitado, veio. Eu desbania. Crossdressing. Quemo. No mimi, massagem de tata, oi. Só homens, meias, tom girl, fandom, que porra é essa? Job, uniforme colegial, x-ray, full color. Obrigado, Tanker. E a capa do bagulho, duas é vezes. Uma pessoa. Eu não vou falar, vamos seguir. Eu não posso falar isso. Bom, caralho, a grande massa. Opa. Permitiu o unban desse homem. Vai lá, teve sorte. Claramente foi um acidente ele ter mandado isso. Eu vou dar unban, mas que não aconteça de novo. Teve sorte. Acho que o exposed que você deu em si mesmo é o suficiente já. Caralho, mano. Tá lá, tamo junto. Era 6 meses de... Se fosse... De sub. Ele não fez por maldade. Foi então será essa... Duvido que esteja de propósito. Pera, tá tudo bem. Ok, aqui já é o resto. Mano, o cara mandou um hentai. Já paga o erro. É, isso é verdade. Deixa eu ver aqui outra cena. Hoje nós... Você vai aprender a transformar o seu manico... Ah, este eu já vi. Ok. Tá, eu já vi, mas isto vale muito a pena ver. Mano, olha esta porra! O Finito estresse repulando. Que porra! Mano, isto está muito bom. E, mano, deve ter tanto trabalho. Eu sigo o gajo que fez isto. A Dani, acho eu. Deixa eu ver. Eu acho que é o Aitani. Não estou em erro. Deixa-me aqui abrir o Twitter noutra página. Antes que dê. Merda! Man, qual a pior comida que a VC já comeu? Espero que não sejas brasileiro, porque eu comi a pior comida que eu já comi foi feijão preto. Eu não gosto de feijão preto. Pronto. Vou ser crucificado. Não é que seja mau, mas não é o quê? Vinícius 3 após da trembolona. Mano, olha aqui. O gajo que fez isto é o White Daniel, segundo o Twitter. Mano, muito bom. E já. 5 coisas. Estava dia 7. Muito bom isto. É! Temos a craft. Ué, mano! Foi olho com ketchup. Foi Oreo!
Ih, mano. Olha com ketchup. Olha o Van, tipo. Porra. Que porra. É. Por que ninguém está falando da dublagem do Lucas Inutilismo? Ah, eu vi, mano. Ficou muito bom. Eu não julgo, mano. Em uma das perseguições entre o Miguel O'Hara e o Miles, a gente acaba de ver uma versão do Homem-Aranha contra... Consegui! Tá aqui, carai! Por ninguém mais, ninguém menos, o Lucas Inutilismo. Isto ficou muito bom, eu vi isto. Foi mal, galera. Tinha saído assim. Bem, vamos passar aqui para a programação normal. Pronto. Bem, vamos aqui jogar um hardcore de cria. Deixa-me aqui voltar a mudar a tag. Minezão. Pronto. F5 já vai atualizar. Hardcore. Bora. Tô calmo. Está a carregar. Ah, eu tenho que tirar o som, pois é. Eu acho que aqui eu tenho alguns comandos que dá. Pois, olhem aí. Pois é, vou meter aqui. Toggle shaders, vou meter isto. Ah, aqui só dá um comando. Ah, eu não preciso dar reload nos shaders, então vai ficar aqui este. Mano, olha a magia. Com um clique, não aparece nada. Não aparece nada, what the fuck? Fudi-me. Agora foi? Acho que foi, acho que foi. Está a carregar. Pronto! Com um clique, agora sim. Mano, os cheiros são muito lindos. Ih, eu nasci mesmo de uma montanha. Ok. Bem. Caralho, eu tenho uma árvore! A árvore mais próxima é aquela. Ah, o zoom não está a funcionar. Espera aí. Onde é que está? Aqui vou tirar, que eu não quero. Mano, onde é que está o zoom? Eu tinha posto no alto. Calma, tenho que ver onde é que está o zoom. Com um clique sai do mino para GTA LOL. Não. Mano, o GTA? Da última vez que eu joguei GTA, fiquei viciado. Mano, o que é que tá uma coisa do zoom, carai? Eu tinha zoom. What the fuck? Mano, eu sei que sou cego, mas... Isto já é demais. Ok. Deixa ver se tá aqui alguma coisa. Este aqui é o shaders. Oh. Ok, sem zoom. Que horas são aí em Portugal? 4 e 5. Aí no Brasil, depende da região, mas acho que deve ser 1:30 e 5, não? Ah, deixa-me voltar para a música. Bora matar a ovelha? Ovelha! Isso! Tu acertou exatamente capa. Eu sei porque eu tenho família no Brasil, mano. E também porque eu acompanho muito o conteúdo do Brasil, então... Né, já estou habituado. O que é uma vila? Oh, maravilha! Nem precisava ter matado as ovelhas. Mas já agora, onde é que está a outra? Aí está a ovelha. Oi. Está aqui uma ovelha? Está camuflada! Pronto, agora sim. Deixa-me ativar aqui os FPS. Eu sei que dá para ativar. Ver se onde é que é. Havia uma cena que era para mostrar os FPS ali em cima. Onde é que é, mano? Isto aqui não tem todas as opções. Ok. Sem stress. Bem.
Não temos Doom, não temos nada. É triste. Galinha. Bem, o meu objetivo é ir para o Nether, pelo menos. E depois tenho que ir trabalhar. Até a próxima. Até a próxima, mano. Foi muito bom ter conversado contigo aqui na live. Sempre, sempre bem-vindo. Olha que sorriso bonito, hein? Man, a próxima live vai ser que dia? Não sei se faço amanhã. Mas eu depois aviso nas redes sociais. Eu esqueci-me de avisar no Insta. Normalmente é entre as 11 do Brasil e o meio-dia. Ou seja, em Portugal às 3 e entre as 4, mais ou menos. Pode ser que abra às vezes às 11h30. As tuas 11h30. As minhas 2h30. Mano, eu esqueci-me. Esqueci-me de divulgar no Insta. VLW, cara. Até a próxima. Até a próxima, mano. Deixa. Olha aqui. Olha aqui, homem, gosto. Espera aí. Só para fazer posse para o Insta. Com o pau na mão. Estou um bocado mal. Com a pau ali atrás. Pronto. Oh, fofinha. Dá cá. Porra, esta galinha é imortal. Aê. Oi, bora para a vila agora. Fazer a plantação. Tô tranquilo. Manos, eu vou estar aqui um bocadinho distraído. Dá para divulgar no Insta. Música tranquila. Isto é. Peraí. Ok, não conheço o jogo. Bem, que porra é essa? Chat encriptado! Ah, pois! Foda-se! Este sonho está cada vez mais evoluído. A violinha de ninha. Onde é que está o Iron Golem? Esta porra! Oh, foda-se! Olha, só para deixar o Minecraft mais interativo, eu tenho aqui uma cena que vocês vão curtir. Espera aí. Pronto. Acho que vocês vão curtir disto. Olha para isto. Piotr, olha para mim. Olha para mim, meu. Que porra é esta? O gajo é cego! Mano, eles são cegos! Que gajo, que porra? Que porra acaba de acontecer aqui? Estou com medo. Mano, os gajos são cegos! Será que tem que ser assim? E real, assustei-me. Ai, não. Deixa-me ver. Fresh animations. E real, assustei-me. Eu real assustei-me. Tá aqui. Bem, enquanto estamos aqui, deixa-me fazer já isto. Só estou-me sempre a esquecer. twitch.tv/
Não, isto é a mesma coisa. Ah, se calhar é por causa de ter sódio. Putz. Hello, everybody. Welcome back to RLL. Não dá. Quer dizer, ele funcionara? Tecnicamente funciona, acho. Não, ele só ficou sem olhos mesmo. Que bizarro. Esqueci o que eu disse. Ah, deixa-me tirar aqui estas texturas. Pronto. Posso até meter esta. Acho eu. Agora estou com medo de funcionar. É. Funcionou? Posso estar, que está diferente? É. Tá. Está 3D. Ok, deixa eu ver se tem ferreira. Eu acho que não. Isso terá algo. Tem ferreiro! Ui, nice! Tem dois ferreiros! Nice! Dois ferreiros é top, meu! Maravilha! Nem queria, vés! Eu nem queria! Dois ferreiros! Não tem um, tem dois! Ok, são que é a mesma coisa, mas. Melhor do que dá, melhor do que. Cara, já seis ferros. Very nice. Deixa-me já levar estas fornalhas. Também vou levar aqui um bocado de pedra. Desculpa, mãe, tens ali outra coisa de ferreiros para ti. Vou aqui te roubar as pedras. Espero que não te importes. Fazer já um machado também. Pronto, e vou levar matar estas ovelhas para fazer para obter comida. Uma montanha ali deve ter coisa do Warden, de certeza, pessoal. E pau! E tumba. Tu. Pimba. Pimba. Só faltas tu. Pimba. Machado é muito bom. Deixa ele explorar. Não te traias. Foca-te, reveres, foca-te. E já não consigo correr. Fuck. Ferro. Caralho, como é que eu vi o ferro daqui? O coelho? Ok. Porque eu pensava que aquilo era uma árvore. Ok, nunca que eu vou lá chegar assim. Deixa-me mirar aqui algumas pedras. Deixa-me trocar de música. Estou preciso de uma suave outra vez. Acho que subiu no sítio errado. Ou não? É aqui, não é aqui em cima. Aqui. Mm-mm.
O carvão já, nice. Não era mais interessante ter ido por cima do que está a fazer isto. Olha, agora já foi. Sem divulgar no turista. Tá a noite cedo. Onde é que eu tenho machado? Indiana em português. Não importa. Porta. Mano, porquê é que parece o Selvito a cantar? Ok. Mais que mais ferro, nice. Tá um calor do caralho, pessoal. Puta-se. Um cobra ali. Também vou precisar. Deixa-me já fazer a cama. Para dormir assim que coisa. Assim não spawna nenhum bicho aqui fora. Ainda não dá, obviamente. Perdão. Ui! Maravilha! Ok, eu já vou explorar. Mano, já conseguimos esmeralda, nice. Aqui não há mais nada. Essas porras sempre pensam que é diamante. Tu enganas-me, meu. Perdão. Deixa eu fazer já uma mais proteção. Pronto, depois falta o capacete. O copo fica assim. Ah, ele é animado, pois é. Para que é que tu quebra a coisa? Não sei. Ah, agora já não dá. Bem, esperar que isto termine de cozinhar. Quando tiver mais ferro, venho cá minerar este. Esta é esmeralda. Enquanto isto está a terminar. Por que é que eu gosto de músicas antigas, pessoal? Não faço ideia, mas eu adoro. Ah, fui trollado. Montanha. Ali parece ser uma gruta enorme. Ah, porra, mano! Ah, parece ser enorme.
Eita. Ô, cara, que porra é esta? Que tipo de aranha é esta? Tem que começar ao contrário. É a textura, mano. Foda-se, não dá. Os mobs ficam todos deficientes. Agora sim. Olha uma esmeralda. Oh! Badia! Pera, eu tenho que fazer escudo. Vou botar mais ferro. E ali também. Eita! Ok. Aqui vamos deixar muito ferro. Nice! Sim, aqui é bom. Tchau, otário. Fica bem. Hihi, até ao lado. Pera, ele vem atrás de mim. Que burro. Mano, aqui não há nenhuma porra de uma árvore. Estou aqui à altura mesmo. 120. Puta merda, não há árvore nenhuma aqui. Estão a ver, pessoal? É isso que o chamamento faz. Olha outra vila. Ou é a mesma vila e eu é que sou burro. Não, é outra. Olha outro ferreiro ali. Tauas. Oh, picareta! Nice! Tá a ver, mano, é como é que... Pera aí, eu tenho que pausar a música para dizer isto. Agora aconteceu como naqueles TikToks que o Arangol metia um bloco abaixo de sim e matava-me. Pronto, vamos continuar a música. Que gatinho fofinho! Ei, pensei... Eu esqueci-me. Aqui há comida, bro. Também levou ao sino. Pode ser outro no futuro. Um cachorro. Outro gatinho, fofinho. Adoro gatos. Mano, tá doente horrível. Me esqueçam. Acho que já disse isso para mais 15 vezes. Tenho o inventário uma merda, meu. Lixo, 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 lixo. Lixo. Isto também pode ser lixo, vá. Lixo, lixo.
lixo. Ok, antes de entrar na caverna, pausadinha, só para me suar mais uma vez. Acho que o povo não está a ver isto. E agora, finalmente, vou divulgar no meu Instagram principal. Pronto, foda-se, finalmente. Passado quase mais de uma hora. Ok. Comida. Ou se já é assim. Para. Nice! Já, meu! E sim. Oh! Tu sem matar o zombie. Minha comida vai acabar no instantinho. Pronto. Oh mano, se pode ser um creeper atrás de mim. É triste. Dá para dar uma boa explorada aqui. Mais carvão. Nice. Carvão sempre bom. Vocês estão a ver alguma coisa? Deixa eu ficar assim por frente. Melhor não. Campanha. Se calhar a carne podre não.
Au. Não tinha tocado na água. Vira aí, emo. Aqui não há nada. Só que é diamante, fuck. Olha, enganei-me. Outra vez, para variar. Ok, por aqui parece que não há nada. Aqui também não. Bem, vamos subir, mas é. Já está de noite. Não vale muito a pena dormir, mas... Não. Bem, eu acho que agora só vale a pena ir para o outro lado. Caralho, o Enderman. Oh, aranha filha da puta. Filha da puta, mano. Nice. Mais aqui em cima. Ah, pois, espera aí. Eu agora que me lembrei. Tenho aqui isto. Nem me toca, ó. Easy. Aranha easy, meu. GG. Pô, aqui creepers com fartura. Caralho, quando tu move, vagabundo. Oh, foda-se, sai fora. É, eu vou morrer. Passar bem, pessoal. Não. Não. Ai, não. Que merda. Foda-se. Ia, mano. Ah, ainda bem que o Tigas não estava a ver. Fuck! Tu. Eu nem sei onde é que eu morri. Foda-se, mano. Estava a jogar tão bem. Quanto tempo do mundo? 25 minutos, caralho! Nem meia hora! Ai. Vou dar sneak man na meia hora. F. Bem, o que é que fazemos agora? Porque vou jogar com a modpack. O Better Minecraft. Já o tenho aqui. Vamos lá também. Mano, dormi mal, estou a ficar com sono. Mano, o Minecraft agora não vai abrir.
Já tá. Ok, eu não tô. O coisa ainda não tá detectado aqui. Alô, Minecraft! Mano, não detecta. Tá, agora sim. Enquanto está a carregar. Estou aqui respondendo aos comentários no YouTube. Curtir, não? Tá. Pronto. Mas por que isto, acho que é uma coisa do Better Call Saul. Parece. Já está na cadeira. Preparar. Mano, vamos enfrentar o Warden. Que tal? Onde é que eu estou a ver? Por que é que eu... Por que é que na Twitch não para... no Discord não parece que eu estou a streamar? Perfil, tudo usuário. Tudo usuário. Ok, não entendi. Mas pronto. Não, acho que não é para entender, só bora. Mano, aqui vocês estão praticamente o mesmo, eu só vim cá para relaxar. Nem jogo muito aqui. Ok, aqui está mais legal.
Bem, nós conseguimos encontrar o Warden, certo? Então, só posso fazer uma coisa. Vou levar muita maçã dourada. Acho que tem ali em cima até bastante. Para ali. Nossa senhora, tenho bastantes. Vou levar mais comida. Mas comida mesmo. Então, o que eu costumo fazer é o seguinte, pessoal. Faço assim. Dropo os itens todos e depois faço isto, pumba! Ok, tiro o que eu acho que não vai servir, tipo isto quero, o pão também quero, isto tiro, isto levo, isto... Meto aqui isto... Ah, o bife também vai servir, talas! E o que der para cozinhar com isto, eu vou fazer! Talas! Tá feito. 14, mano. Acho que assim tá bom. Digo eu. Pronto. Agora, o problema é que eu tenho que organizar sempre isto, mas pronto. Isto aqui é vinho. Ah, eu já tinha aqui comida, não tinha reparado. Os hambúrgueres eu sabia, mas destas não. Bem, agora para tirar os coelhos eu tenho que fazer assim, ó. Aqui. É mais fácil, acho que é mais fácil deixar aqui. Ou não. Porque é melhor esperar mesmo. Vou guardar o carvão. Pronto. Mano, eu consegui a minha cabeça numa raid, eu fiz aqui a raid. Ih, tenho que fazer raid, pessoal. Vamos ter que fazer raid. Pois é. Esqueci-me desse pormenor, vamos ter que fazer raid. Ainda bem que eu tenho um chifre. É sempre o chifre. Tristeza. Que dá para chamar os pillagers. Olha aqui a minha faltinha, quer ver? Tu. Também mais alto. Não dá para dançar aqui, infelizmente. Eu gostava. Tchau, tchau. Ok, vou deixar isto aqui. Dá. E bem, eu vou desativar os shaders porque aqui vai ligar como o caralho. E até vou... Não, mano. Isto. Vou diminuir aqui as chunks. Espera, isto não é que é a música do meme? Não. Isto é uma... Deixa-me aqui escolher outras músicas. Ok, bora. 3. Ah, pera, eu tenho que chamar aqui os meus amigos creepers. 3, 2, 1. Pronto. Raid iniciada. Agora é só fazer isto. Tacar o máximo creeper que eu puder para me ajudar. Que eles vão me ajudar bastante, pessoal. Tu. Pronto. Quem me atacar vai levar. Vai sofrer ir dos meus creepers. Onde é que eles spawnaram? Spawnaram aqui. Pronto. Aquele já foi. Pumba! Tudo com o caralho. Não, mas mata os meus mobs! Engraçado. Não, tu não. Tu não és meu. Tu também não. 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 Ai, falhei.
Merda. Tem que spawnar mais? Ok. Tumba, já posto. Tumba, também já posto. Ó, oh, quase. Tumba. Ai, que cabrão, é que me vai foder. Os creepers ali vão matá-lo. Ok, eu vi, matei um dos meus. Ah, és tu, cabrãozito, que também tens as bombas. Não. Filha da puta. Suicídio! Ok. Nem tá lagado aqui. Ai, o cabrão aqui dentro, ó. Tumba. Nice. Ok. Tu és meu? É, são meus. Onde é que eles vão spawnar agora? Spawnaram ali! Ei, ainda bem. E acertei naquele e nem o vi. Estou para ali. Enquanto eu trato destes aqui. Bora. Talos. Capa! Matem ele. Morreu. Tata. É que eu já fui. É que eu também. Morreu. Ok. Espera, eu vi ali mais atrás. Olha aqui um. Oi. Estes caras vêm para a minha casa, não sei fazer o quê, mano. Quem te deu permissão? Caralho. Ok, falta um. Onde é que ele está? Ah, será que é? Ah, olha aqui, mano! Pronto. Ok, deixa-me ver o que é que eu posso deitar fora daqui. Isto... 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 E caralho, Zé! Matem aqueles gajos. Oh, tu filha da puta, não vais spawnar aqui. Um broche. Deixa-me vir para aqui antes que eles... Oh, cabrões! Do caralho. Morreu. Ih, cara, estás com speed, mano. Olha a minha pontuação, burro. Mano, eu acho que tu ficas esquizofrénico. Eu juro que um Bex, caralho. Ah. Cachorro! Ah, pois é, esqueci de ficar aqui este mob. Este aqui não dropa um totem, acho eu. Coitado, cãozinho. Adeus. E yeah, este aqui não dropa. Ok, onde é que está o outro? Provavelmente dentro da minha casa, para variar, não é? Por causa até não. Onde é que ele foi? Ah, é aquele cão. Desculpa, meu. Tem que ser. Enquanto isso, temos que spawnar mais.
Pronto. É, ui. Ah, esqueci um disto. Mano, só começar a spawnar. Caguem, só começar a spawnar. Foda-se, mano, onde fica com a invisibilidade? Pronto. É só assim que eu vou mostrar imenso. Foda-se, mano, onde ficar blind. Começar a disparar ao calhas. Pumba. Vem cá. E caralho, estás mais que lagado, não? Tudo ali. Mano, este caixa é boeda forte. Que é que eu gasto a lançar fogos de artifício, meu? What the fuck, Zé? Tudo para ali, vai. Cabrões. Aquele gajo é chato. Toma, morreu. Toma. Tenho aqui foguete, nice. Pronto, isso deixa-me dormir. Burro. Ok, enquanto toco. Ai, não consigo dormir. Merda! Agora não consigo dormir. Quase. Por pouco. Ok. E depois dali vão morrer já. Ai, eu preciso matar este cabrão, meu. Este cabrão é chato, meu caralho. Filha da puta! Eu vou morrer. É isso. Fui, galera. Ah, quase. Onde é que o palhaço foi? Eu preciso matar o palhaço. O palhaço é que me dá o que eu quero. Também dá o que eu quero. Tumba, totem. Talos. Ah, cabrão, vou para ali. Filha da puta, mano. Já te vou buscar, cabrão. Espera aí que eu já te vou buscar, mas é. Tenho que buscar aquela lá em cima primeiro. Limpar o inventário aqui rapidão. Burro. Ah! O quê?
Tenho que fugir por causa dos meus animais. Mano, não dropou o totem, cabrão! Ei, eu não acredito. Isto é novo para mim. Eu não acredito que aquele cabrão não dropou o totem. Ok. Lixo. Caralho, não morre. Ih, caralho. Diamante infinito. Farm de diamantes, pessoal. Ok, falta um. Deve estar dentro de casa para variar, não? Tá. Já ouvi. Ih, tem coisa. Mano, se esta já foi má, imaginem as próximas. É melhor já começar a spawnar. Já sabia. Ainda bem que não vem nenhum com o Netherite. Acho. Pelo menos até agora não me apareceu. Ah, cabrão. Anda cá, filha da puta! E não dropou o totem outra vez. Que corno, meu. Mano, parece um porco espinho. Morre, caralho! Foda-se! É mortal! Ah, olha aqui! Nice, já temos dois. Pelo menos uns 4, não? Acho que 4 é bom. Que porra! Vai, tumba. Mano, isto é a música do meme. Boogie. Ah. Caramba, pensou que era o Dragon. Boogie. Ah. Tumba. Ai, boi, boogie. Filha da puta, vocês não são meus, pois não? Eu pensava que era o Ender Dragon ou assim. Mano, sai de casa!
Ih, foda-se, apanhei merda. Boa, Silvio. Boa, Mr. Lopes. Como é que é, mano? Tudo fixe? Bomba. Não! Oh, caralho, pessoal. Ah, foda-se. Ninguém puto. Tu é que não pareces estar em boa situação, é? Eu não. Sai daqui, caralho! Olha lá um totem. Oh! Mais um. Cabundo, meu. Elo. Mano, estou a fazer a farmar totems porque eu vou matar o Warden. Neste modpack é muito mais difícil. Que a puta, mano. Ainda está lá, viu? Já temos duas partes da armadura. Imagino. Boa sorte, CMS God. Obrigado, mano. Quem vai primeiro? É, fui galera. Caralho, tá tanto mob que tá ligar. Também a chuva não ajuda muito. Ainda bem que estes creepers não explodem tudo, só dão dano. Ok, mais um totem. Full team e o caralho. Matar aquele bombardeiro que é chato como o caralho. Ei, mano. Último. Foda-se, mano. Filha da puta. Cabrão, mano, tá sempre fugindo. Filha da... Ah, cabrão. Cabrão, também tem totem. O MVP!
senhora! O puto barulho, puto ranhoso! Para chegar ao quinto ano! E que ó, mano! Tudo fixe, filho? O caralho, não estava a ver a minha vida. Ah, estás com lentidão, filho. Já te fudeste, então. Ué, que me fudi. Ainda cá para não destruir a minha plantação, Zé. Não sejas tolo. Caralho, bicho. Talos. Caralho, tão escuro, tão um brilho do caralho novo hoje, quase. Aê! Foda-se! Que porra é essa? Foda-se. Ai não, isto é preciso. Isto é uma cuiva. Obrigado. Raid concluída! Foda-se, mano! 1, 2, 3, 4, 5, 6, tinha 7. Ficámos com 7 tontos, mas agora perdi ao final. Foda-se, mano, morri mesmo ao final também. Ah, conseguimos! Nice! Até me vi ali um bocadinho no stand, depois compunho. Armadura de Creeper. Pronto. Mano, como eu tenho muita esmeralda, não vou precisar disto. Agora temos aqui a farmar-te mais coisas de creeper. Enquanto isso. Pronto. Porra, mano, que batalha frenética, hein? Olha ali mais um totem. Ah, maravilha! Muito nice. Os totems vão ficar comigo, mas é. É. Esta é a melhor forma de totem para este modpack, esqueçam. Bolinha de sabão! Deixa eu ver se encontro aqui mais alguma coisa a ver com um totem meio perdido no meio do. Pode haver aqui um totem perdido. Deixa eu tirar aqui o excesso de folhas. Onde é que os creepers cresceu? Quando eles crescem eles ficam assim e voltam a ficar agressivos. Ok. Eu acho que agora está tudo tranquilo. Olha aqui, tenho que matar este senão. Senão o creche fica agressivo. Bem, a minha farm de creeper é aqui à frente, então é sem stress. Merda. Eu logo me resolvo com eles. Pronto. A minha farm de creeper é aqui. Eles ficam aqui, eu também, e vai crescendo. Depois tem aqui uma manopla. É, já vos mostro como é que isto se faz. Vamos esperar que eles spawnem. Nossa, mano, foi uma batalha do caraças, hein? Quase um quarto de hora. E é o Creeper Charge ainda por cima. É o spawner de Creeper Charge, mano.
Porra. Só esperar aqui um bocadito. Bem, pessoal, enquanto eu espero, eu vou à casinha no instante. Eu já volto. Rapidão, ok? Já venho. Foda-se, mano! Eu tava. Caralho, quando eu cheguei ao quarto, qual é a chance? Puta merda! Qual é a chance? Foda-se! Caralho! Tem que ser assim, mano, senão. Esquece, ia tudo com o caralho! Qual é a chance de tomar no cu, mano? Olha, pelo menos conseguimos aqui já. A cabeça é tomar foder para ela. Qual é a puta da chance? Ai, isto, e agora isto fica bugado. Tenho que destruir aqui estas merdinhas. I do it, man. Kill what? Oh, galinha. Pronto. É, agora vamos ter que esperar mais um bocado, pessoal. Vou chamar um hambúrguer, ainda não dá. Ou estão a querer aqui, não estão? Tá. Assim dá para ver eles a spawnar. Mano, agora que eu estava para pensar, isto tudo foi raid de nível 1, imagina nível 5. Como é? Uh-uh.
Enquanto não ouviu o quack ali em cima. Ok, deixa eu ver quantos AK temos. Ah, ainda é pouco. Tem que ficar mais um tempito. Ah, esta parte vai demorar um bocado. Mas nós precisamos de farmar este mob. Olhem pessoal, faz uma cena. Enquanto está a farmar, nós... Vou tirar o som a isto. Pronto, nós vamos fazer uns reacts. Espera aí. Pronto, deixa-me aqui preparar tudo. Vou mudar aqui para just chatting. Update. E agora o que é que nós vamos ver? Eu não sei ainda. Pronto. Finalmente do Reddit. Mano, eu quero ver isto. Eu gosto de ver o Forever. Vamos reagir ao Forever, reagindo aos membros dele. Eu tinha andado a comprar aqui a SMP, tinha durado. Vou começar a chorar. Ah, eles fizeram uma montagem. Não pega o meu choro, não, tá beleza? Vou cantar uma música que é bem emotiva pra mim. Que é uma música que meu pai cantava pra mim. Nossa, eu vou te cantar. Isto é, mano, o Richarlison é muito fofinho. Fofinho. Aqui já. Forever quando rola a lapada seca. Que porra é esta, mano? Eu já tinha visto essa animação, mano. Ela é muito boa. Que é isso, mano? Isso, velho. O cara animou a dancinha irada, mano. Ficou muito bom. Forever when é uma lapada seca. Cara, que dancinha irada, velho. Animação muito boa. Mano, mas pra isso aqui ficar melhor, tem que fazer um negócio aqui. Calma aí, chat. O que vai acontecer, mano? Eu não vi este Reddit ainda. Que merda. Mano, o pior é que fizeram uma AI do Forever a cantar, mano. Tá muito bom. Mano, eu tenho que fazer isto. Eu vou ter que pôr, eu tenho que pôr isto completo. Mano, tem que ser. No separador. Mano, tem que ser. Forever AI cantando. Não, acho que está no TikTok. Eu acho que eu agora não sei se mandei para aqui para o privado dos meus amigos ou não. Eu acho que mandei para o Tigas. Se mandei foi aqui no TikTok. Se mandei foi aqui. Aqui o canal dele.
Mensagens. Olha aqui, tremei tá aqui. A voz do Forever. Mano, está muito bom. Cantar. Meu Deus. Tu mano. Pior é que tá parecido, minimamente pra estar. Porra é essa, irmão? Ai, pois aí, o que tá vivo turbo. Pera aí. Vivo turbo, não! Rico, 30 reais, que o Apple é chique mais. Pra jogar é toda hora e mais nada. Vou te arrumar uma namorada. Gente, eu tenho fã de mundão. Tu que tem essa bebeza. Back, ih, cara, ele tá com depressão. Peraí. O Pac-Man tá em russo. Uou, Pac-Man. Nossa, mas esse uou aqui tá pura depressão, mano. Pac-Man. Muito bom, mano. Ah, aqui. QCP abertura. Scooby-Doo! Calma aí. Todo mundo se encontra no meio e cada um vai pra um canto. Nossa! Você é muito Scooby-Doo, velho. Scooby-Doo, coming after you. Meu Deus, eu tô indo atrás do Fuser. Caralho. O Robrine, tipo, ali à toa. O Quackity. O Pet morreu! Infeliz! Mano, ficou muito bom, velho! Toma no cu, mano, tá muito bom. Se vocês repararem na abertura aqui, quando todo mundo se encontra e vai pro canto. Não, eu ia falar uma coisa, mas não funciona não. Eu ia falar que o Peck e o Mike estavam juntos porque um dos dois era o Scooby. Mas quem ficou junto foi o Selbit e o Phelps. Muito boa a abertura, muito boa. Muito boa. Ih, caralho, tá de calcinha. Calcinha, Daisy! Não, porra, anúncio. Veiro. Mano, o Vapo do Ristman, eu tenho que mostrar isto. Esta é a música do Reed Charlison. Vapo. Olha aqui, mano. Isto é muito bom. Finge que a minha língua é piscis. Sim, do teu grilo. Mano, tá muito bom isto. Mano, eu vici aí. Eu já vi peste umas 50 vezes, mano. Tá muito bom. Mano, é muito fofinho o Richard dançando, né, velho? Não tem jeito, velho. Ele dançando é a coisa mais fofa do mundo. Fora vinho ruivo que eu fiz às 3 da manhã. Aí sim, hein? Ficou bonito. Visual novo dos irmãos Forevis e Baguera. Por que a gente virou elfo, velho? Quando foi que a gente virou elfo? Essa parte aí não tá explicada, hein? Tem um croissant aqui do lado da baguinha. Um croissant! Ele é um ovo, ele é literalmente um ovo, formato de ovo. É, mas ele viu o podcast todo. Ele é um atentado perturbado, terrorista maluco. Eu amo você, Richard. Parabéns, feliz aniversário, filho. Papai te ama, tá? Tô longe, mas tô pensando em você. Te amo, seu ovinho lindo. Charles, ovinho! Tá cheio de gracinha com teu pai hoje, hein? Tá cheio de gracinha com seu pai hoje, hein? Senta enquanto sai daqui, seu desgraçado! Abraço, Richard. Nossa, eu tava com tanta saudade de você, filho. Tá muito bom o design. Tá muito bom. Ela tá com uma cara meio esquisita, mas tá bom. Eu não faço nada, eu mando só sozinha pra leite. Tchau, estou saindo para uma festa. Vestido desse jeito não, seus... Meus queridos. Melhor? Sim, desse jeito. Meu Deus. O que aconteceu com o Peck, mano? A calvície tá bom. O da Baguera ficou irado. Ouço boatos de que o cabelo dela já era assim por debaixo do chapéuzinho. O do Bad Boy Halo também. Que ele usava o quê? Ele usava o capuz, mas o cabelo tava ali embaixo escondido. Ai não. É do Bob não, mano. Ai não. Caroline, eu tô parado em um dos meus lugares
Caralho, bom. E o Richardson ontem fazendo, dando parabéns de feliz aniversário na frente da, da casa do Bob. Muito bem, cu cabeludo. Que porra é aquela? Que porra é essa, mano? O Chad, ele... Meu Deus, tá todo mundo fazendo a dança, velho. Tá sendo strip, mas deu... Que errado. Ah, sim, sim, sim. Não conheces a Maria Dolores de Lano? Que isso, mano? Que isso? Não dá pra... Puta pó! Chayenne, Leonardo, puro Italula, meu Deus, velho. Meu Deus, mano. Que porra é essa? Hey, what the fuck? Hey, Leo, what's foolish teaching you? O que o foolish tá te ensinando? Ah, isto tá muito bom. Já vi esta animação. É muito antiga. Mano. Eu acho que já está, não? Deixa lá ver. Eu acho que já deve estar. Espera aí. Ligar a câmera. Deixa eu ver. Ui, está cheio. Que puta! Obrigado. Consegui quantos? 7. Aqui deve ter conseguido para uns 30. 49, nice. Já tá mais que o suficiente. Deixa-me só ajeitar na cadeira. Tá. Vou mudar aqui atrás para o Minecraft. Pumba. Tá feito. Cliquei aqui sem querer. Pronto. Quer dizer, por que é que eu dropo isto? Eu vou precisar. Tenho que alimentar os mobs. Aqui é lixo, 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 lixo. Pronto. Temos que reparar também a armadura. Não posso esquecer. Deixa eu ver se tem aqui take para alimentar ali as ovelhas. Tenho 16. Da covelhinhas. Pronto. Vocês também, vá. Também estão a precisar de ser procriadas. Foi um hambúrguerzão de cria. Bora. Aqui também vai para aqui. É, o resto está tudo. Só agora só faltamos a nossa farm de XP, reparar a armadura e seguir para procurar. Oh, coisa. Onde é que está a farm de Blaze? Está hoje. Ok, talvez estava crescido aqui os fungos do Nether. Está um bocado lagado aqui. Deixa-me desligar isto. É melhor fazer assim. Tu. Tá no ar, não tá? Tá. Parece que tá spawnando há pouco. Ah, agora sim. Bem, vamos para um sítio. Quer dizer, tenho que voltar para casa para dormir. Ai não, estava a ficar dia. Ai o caralho. Isto é tudo a Twilight, acho eu. O que é aqui? Ah, aqui é outro sítio. Ah, pois é, este aqui é umas para caralho. Ué. Qualquer coisa vou ficar mais fiquitos a casa. Mas é começar a procurar por... A sério. Bem, deixa uma coisa carregar primeiro. Se calhar é melhor, digo eu.
Ok, vamos começar a procurar por uma montanha assim alta. Talvez se vejo alguma coisa. Olha uma vila. Era isto que eu estava à procura. Espera, eu acho que ali outra. Não estou a gozar, acho que ali outra. Isto é sempre bom. Olha ali! Eu disse que eu tinha visto! Maravilha! Bem pertinho. Vou passar aqui outra perdida. Isto é o quê? É uma vila? Um vagabundo a morar sozinho. O que é que ele tem aqui? Nada. Não tem nada. Só vai guiar-me mesmo. É gravel. Eu vou esquisita. Vamos por aqui. Olham. O que é que isto tem? Mostra do desaparecimento. O pior é que eu não sei como é que eu encontro aqui. Ou com isso. Será que é como no Minecraft normal? Estas montanhas grandes? Provável. O pior é que aqui. Deixa-me estar ativar as cheiras aqui, senão. O pior é que não vai carregar. Pois. F, pessoal. Fui de F. Fui de arrasta. Só nos resta esperar. Mais ou menos 33. E não funciona nada, não funciona nada. Vamos ver que, até quando, até qual é que chegamos. Que na água. Peraí. Duas baleias. Maria arco-íris. What the? Porra, este é um crocodilo. Mas não consigo ver o nome. Espera aí. Onde é que está o DPS, carai? Qual é que é o nome? Malware. Ok. Um canguru! Canguru, mano. Elefante. Não, isto é só rinocerontes, cara. Elefante. Caralho. Incrível. O Rex Lopes é muito fixe. Deixa-me ver. Mano, pena que isto está a demorar a carregar agora. Isto é parece que estão sempre uma todo para isto, para os animais. Savana. Isto é savana.
Agora sim, estava ali o elefante. Oh, no meio desta montanha pode haver. Sabe o que é que nós vamos fazer? Cavar tudo para baixo. Acho que é a situação. Acho que é a melhor opção. Bora. Vamos quebrar a regra principal do Minecraft. Vai demorar um bocadinho, então vai chegar a camada a zero. Então de chegar a quase a zero. No próximo. Ok, só queria diamante. Eu acho que aqui não vai ter nada. Só acho. Pontaria de merda. Sky. Abre o rock. Que pontaria de merda, hein? Uma vila. Ah, são creepers. Onde é que está? Estão daqui da vila. What? A vila não tem stone. Tem stone não, warp stone, enganei-me. Um portal abandonado. E será que nesta tem? Só uma maneira de descobrir. Torna. É. Parece que não. Não dá para um caralho. Eu vou morrer cedo aqui. Filha da puta. Não dá para ver nada. Não dá para ver nada. Tenho aqui alguma tocha também. Que puta de cavernas é? Oh, sabe o que é que nós vamos fazer? Vamos a casa? Ok, pronto. Eu adoro esta música. E mano, tu? Vamos fazer a opção de visão noturna. Sai.
Pera, só preciso de uma, né? If you trust in my... Ei, mas ninguém nem. Love to die. Desculpa, pessoal, eu gosto da música mesmo. Já passou outra. Pronto. Enquanto isso eu vou dormir. Vou dormir. Será que agora achamos, pessoal? Bora ver. Será que também deu esse aqui para o linho de redstone? Puta. Por que é que me passou agora a música da VipTurbo na cabeça, né? Agora só esperamos um bocadito. Que porra é esta? Bora! Oh, maravilha! Nem queria, filho. Que puta de caverna. Mas aqui não há nada de Warden. Mano, esta merda é gigante! Foda-se! Quase. É, pera. Os vossos.
Tos. Vi aqui diamante. Eu vi diamante, tá, olhou aqui. Mano, mas será que não encontrei as cenas do Warden? Foda-se. Eu nem preciso disto, mas pronto. Puf. Deu parte para Root Mill. Bits. Olá, Ricardo, seja bem-vindo à live, meu. Quase caí, mas quase. Mano, este gajo. Para mudar a ser feito. Obrigado. Ou será que foi aquele? Deve ter sido aquele. Que porra é essa? Um jogo de lápis lazuli. Tá daqui, cara. E é isso. Andem aí à porrada. Ametista. Ok, não preciso, eu não preciso disto, nenhum destes. Eu só queria chocar do Warden. Só digo isso. E digo mais. Já disse tudo. Mano, não há Warden. Hoje eu mudei na tua. No way. Maravilha. Pena que a gente não tem nada de interessante. Mas será que há diamante? Tem que encontrar só diamantes, que é se separam diamantes. Ok, aqui não havia nada. Mas aqui há mais. Ah, dá para quebrar isto, eu nem sabia. Interessante, interessante. Que tipo de mobs será que há aqui? Ah, tinha que ser este filho da puta. Que é bronzão, achas que me matas? Ah, são vários! Vários, acredito que me matem. O que é que eu me estou a chatear?
Nham. Odeio ter este defeito de cegueira, meu. Mano, tu seria. Não posso te dizer o quê por estes gajos. Foda-se! Não vejo um caralho, meu. Aqui já ativo. Pois eu tive foi aqui. Mano, interessante. Aqui então vai ser um dos sons principais. GG. Aqui parece já ver que são cenas melhores. Ah. Assim sim, meu. Assim sim, vale a pena. Opa. Biblioteca. Pode haver aqui livros completamente bons. Pode não, vai haver de certeza. Está ali em cima. Oi. Oi, Giovanna. Seja bem-vindo ao live. E só Sharpness 3, que horrível. Ah, ali há outro. Ok, deixa eu ver. Treble Jump. Eu disse na altura nos. De cara alegre. Nada. Bem, eu estou à procura da coisa do Warden. Estou a jogar um modpack que é muito. Ele chama-se Better Minecraft. Ele é muito fixe. Vocês têm que explorar. Têm que chegar para explorar as dungeons. É muita cena nova. É muito fixe. Eu estou a adorar. Estava à procura da cidade do Warden e por acaso encontrei isto. Esta cidade aqui. Esta dungeon. Ai, mano, não acredito que é um pillager. Até que eles não deixam em paz. Deixa eu balançar. Aí. Sério? Opa. Parece que não vê nada. É bem por que lado mesmo? É pertinho. É bem por que lado? Eu sou burro. Ignorei. O quê? Ah, foda-se, ainda me conseguiu acertar. Bem, vamos sair daqui. Conheço muito do Minecraft. Ah,
É que isto também é muita cena nova. Isto é como é modpack, não há quase nada do jogo aqui, base. Mas deixa-me só aqui mostrar. Há uma cidade agora na 1.19. Espera aí. Isto, eu não sei se estás a ver bem. Isto aqui é Ancient City. Que é um tal mob mais forte do jogo atualmente. E estou à procura desta cidade, que é muito rara de encontrar, para derrotá-lo. Porque aqui no modpack ele dá coisas melhores. Este é um mob, é muito frio. E eu estou à procura dele para completar o jogo. Porque há missões aqui nesta neste modpack. Se eu te mostrar aqui no instante. Caramba, cara, a gritar de medo. É. E eu estou a fazer estas missões aqui. Ah, aqui já explora. Eu vou sair, mas é daqui. Agora, para onde é que eu voltei? Que eu não sei. Para onde é que eu entrei por aqui? Estou por aqui? Não. Eu estou perdido! Eu estou perdido! Talvez se eu descer, encontrar saída. Não, mano. Aqui já tive, carai. Tem que ser para o outro lado. Sai daqui, velho. Dois! Aí, dois é baixaria. Já apareceu. Oh. Para que é que eu estou preocupado? Tenho aqui as coisas das cavernas. Eu não sei como é que se... consigo ver aqui a caverna. Espera. Isto é embaixo da vila. É melhor que fazer. Acho que é melhor fazer isto. Esta tanja não tinha muita coisa de jeito, afinal. Só que agora é melhor. Ah, não. Ei! Papam. Ai, ai. Há aqui outra dungeon. What the fuck? Não tem nada de jeito. Ok, o que é que eu não quero aqui? Não quero isto, não quero isto, não quero isto. Não quero isto, não quero isto. Outra dungeon? Porra. Tenho ali minecarts à frente. Pode ter alguma coisa de útil.
minha hamburgão. Ok. O zumbi builder. Oh, mano. Tinha até que era picareta de diamante. Top. É, parece que não é, acho que eu vou achar a cidade do Warden. Tristeza. Isto é um jogo de quê? De metista? Não, é um jogo de redstone. Nunca pensei de dizer que outro é um jogo de redstone. Espera, aqui eu já tive. Pois eu já tive aqui. Mais. Aí sim. Batalha de esqueletos. Quem? Acho que ganhou o esqueleto. Ganhou o esqueleto. Au. Chato para caralho, hein? Bem, vou voltar para casa já que não encontrei nada. Infelizmente. Vim aqui para uma vila primeiro. Ver se acha alguma coisa de bom. É, mas eu acho que não. É, chega, mano, chega de Minecraft por hoje. Não encontrei, olha. Chega de mine, chega de mine. Podes trazer alguns minérios. Muito bons. Bem, vamos jogar uma partida de Valorant. Que tal? Acho que seria fixe chegar a uma partida de Valorant. Deixa aqui fechar o Minecraft. Tu calvo. Calvão. Mano, tá triste a situação aqui. Deixa-me já trocar a tag. Vamos jogar um disputa de spike e depois vou fechar a live. Ok, tá abrindo. Aí. Vai mostrar, não? Só quando decidir.
Mano. Então. Ah. Agora sim. Bora, bora um disputa de Spike. Para fechar a live visita. Foi bom, mano. Foi fixe estar eu. Diverti-me. Fico turbo é demais. Vai vir quando na cabeça. Partida encontrada. Let's play it. Vou jogar de quê? Acho que vou jogar de Killjoy. Relaxa, já tá tudo planejado. Ei, mudou de cabeça. Pensei que também quero fechar um bocadinho mais cedo. Descansar um pouco. Uma coisa está feia aqui. Peguei tem um PC de batata. Espero não ser eu. Um ano depois. Disputa da Spike. Olá. Cadê os monitores cardíacos de vocês? Sério, só peço umas informaçõezinhas e já acham que sou a doutora Frankenstein. E aí, qual é? Não! Help. Fuck. Último jogador vivo. Que horrível. Spike plantada. Magistral. Puta que pariu. É difícil rastrear o homem deles, mas não impossível. Deixa comigo. Fazer uma coisa. Hora do teste prático. Ah, eu queria.
Pra ninguém. O quê? Foda-se. Jogador vivo. Puta-se, mano. O que? Esta reina é imortal, caralho. Eu ia disparar-lhe. Ah, não. Última rodada antes da troca. Se mexeu com um, mexeu com geral. Cuidado aqui. Bem aqui. Mid. Será que vai? Música boa. Restam 30 segundos. O que, oh mano? Que os tiros que lhe acertei? Ah, não foi a coisa. Foi a ser disparo, só que. Errou o tiro, foda-se! Ah, perdemos. Ah não, ganhamos por tempo. Resta um inimigo. Restam 10 segundos. Foda-se. Bem, vá lá, ganhamos. Troca de lados. Não faço nenhuma kill, mano. A minha primeira partida correu-me sempre horrível, muito mal. Pego. Foda-se com uma soneira. Peço desculpa, estava a fechar em live. Thank you. Let's go, let's go. Último jogador. Pô, oh mano, eu não acredito nisto. Que bela merda. Pelo menos tenho a ultimate. Match point. Pode confiar nos meus robôs. Eles só bugaram uma vezinha. E quer saber? Ela nem vai sentir falta daquele dedo. Go point, please. Ultimate pronta. Sei a Eu não acredito nisto, filha de uma puta! Oh, mano! Filha de uma mãe! Oh, mano, esta reina é uma cabra do caralho! Oh, mano! Um fiozinho, mano, por um fiozinho. Ah, mano, eu até já outro, mas estou sem energia mesmo, estou completamente escutado. Foda-se, fico por si mesmo, caguei e andei. Ah, é isso pessoal, obrigado a quem apareceu na live, foi muito bom estar aqui a jogar, assim. Diverti-me imenso, opa, peraí.
Live. Então é isso. Obrigado a quem apareceu. Vemo-nos no outro dia. Portem-se bem. Tchau, tchau.